Fala, galera, tudo bom com vocês? Tudo certinho? Eu espero que sim, porque que tá tudo rouco. Mas eu vim aqui gravar pra vocês um vídeo ensinando a fazer o bolo de chocolate que a gente tá vendendo aqui na loja. E tá dando bem certo, assim como sobremesa, a galera tá gostando. Então é isso, se inscreve no canal, gente, por favorzinho, pra ajudar a divulgar, assim, comenta aqui nos comentários. O que vocês acharam do bolo, se vocês estão gostando. Desculpa a minha voz. E é isso, bora lá pro vídeo. Então, galera, a gente vai começar aí, ó, usando leite. Leite condensado, ovos, uma margarina e um tabuleiro, claro, né? Pra fazer o nosso bolo. Eu usei aqui, ó, o Dona Benta, o ovo maltine pra fazer o recheio. E óleo a gente também vai precisar, tá bom? Ah, claro, uma batedeira, né, gente? Não podia faltar. Aqui, ó, na minha receitinha, tá pedindo pra eu usar 150 ml de leite, 150 ml de óleo e 3 ovos. Então, bora lá. Ah, ó, também tá pedindo pra eu deixar o forno pré-aquecido. Aí, é isso que eu vou fazer agora. 180 graus, 30 minutinhos. E aí, eu peguei minha manteiga aí, ó, essa margarina, e passei. Ó, gente, o tabuleiro não tá sujo não, tá? Só tá manchado mesmo, material bem ruimzinho, aí manchou. Aí eu peguei esse medidorzinho, que já vem a medida certinha. Aí eu coloquei 3 vezes essa medida, porque aí só tinha 50 ml, tá? E aí eu vou pegar os 3 ovos, vou misturar os 3 ovos, né? Vou deixar os 3 ovos batendo por um bom tempinho, assim, na minha batedeira, tipo uns 3 até 4 minutinhos. Pra poder ele ficar... É um nome que dá, que eu não sei o nome que dá, mas faz que é sucesso. O bolo fica mais fofinho e tudo mais. A galera fala que você bater só a clara, né? Mas se você bater o ovo todo assim, deu super certo aqui. Com certeza com você também vai dar. Aí eu fui... Quando o ovo já tava, né, bem batidinho, aí, ó, que ele meio que fica maior, cresce, né? Aí eu acrescentei os 150 ml de óleo e também acrescentei os 150 ml de leite, tá? Aí, por isso que ele fica com essa corzinha mais... Agora eu vou dar uma arrumada aqui, aparecer com tudo limpo aí pra vocês. E é só misturar toda a massa nessa mistura, né? Que é o ovo, o leite e o óleo. Aí eu escolhi a Dona Benta, porque o pessoal fala que é uma marca boa, né? Aí eu escolhi ela. Aí, agora, quando eu botei a massa, a batedeira deu meio uma surtada. Eu peguei uma colherzinha aí pra ajudar. E agora vamos provar, né? Pra ver se a nossa massa ficou boa. Ó, aprovada. Tirando agora da batedeira, já que a massa tá aprovada. Olha a cremosidade dessa massa, minha gente. Ficou top demais, não ficou? Agora, partiu colocar no tabuleiro. Gente, eu só passei margarina, tá? Mais nada, eu não passei farinha porque eu não queria que ficasse branco. E dá super certo, sempre faço o bolo assim. Faço bolo uma vida, outra vez na vida, outra na morte, mas sempre que eu faço assim. E agora é só a gente levar pro forno, cheio de medo de se queimar, segurando o celular. Tá aí no forno já. E agora a gente vai partir pro recheio. Abri meu ovo maltinha. Vou pegar acho que 3 colheres, mas você... Ó, se você quiser, você pode colocar mais colher, tá? Quanto mais colheres de ovo maltinha você colocar, mais escurinho o seu recheio vai ficar, tá bom? Aí eu peguei a peneira porque o segredo tá nisso, gente. Eu peneirei pra tirar o farelinho fininho pra fazer o brigadeiro. E esses crocantinhos aí que sobra, vocês vão ver o que eu vou fazer com ele. Peneirei bastante pra deixar só mesmo o crocante. E agora eu vou reservar, eu acho que é esse nome, esse crocantinho aí que ficou. E vou começar a fazer meu brigadeiro. Vou colocar todo o leite condensado dentro da panela. E galera, sério, antes de levar pro fogo eu faço isso. Porque sempre que eu levo pro fogo, antes de fazer isso, eu queimo o brigadeiro todo. Eu tentei, né, tirar aí o leite condensado com essa espátula, que não deu nada certo. Quase que eu perdi a minha espátula, porque ia arregaçando aí o negócio tudo. E o coração ia ficar quebrado, deformado. Aí eu comecei a mexer, tá vendo? Aí ele vai ficando, ó, quanto mais você coloca, no caso, o granuladinho, esse
ovo maltine mais escurinho ele fica. E agora é só tu mexer até desgrudar da panela, deixar em ponto de brigadeiro, que vai ficar cremosinho, delicinha, maravilhosinho. Eu deixei ele um pouco mais molinho, porque depois ele endurece, né, gente? Então eu deixei ele mais molinho, pra quando eu fosse aplicar no bolo, ele tá mais durinho. Aí agora é a prova dos 9. Será que deu certo? Passar só manteiga? Soltei aí as laterais e agora vamos virar, hein? Eita! Deu certo, não deu? Eu falei pra vocês que era sucesso, tá vendo aí? Top demais! Aí agora eu vou usar esse cortador de brownie pra cortar todos os quadradinhos pra colocar dentro das caixinhas que eu quero, tá? Eu tive dificuldade, aí eu cortei as laterais, essas casquinhas, pra poder facilitar na hora de usar o cortador. Era pra ter feito isso antes, né? Agora vamos testar se cabe aí no nosso potinho e... Opa, não é que coube? Feche direitinho, você pode até servir assim, ó. Pode até vender direto assim. Mas como aqui a gente é ousado e gosta mesmo do diferente, a gente cortou no meio. E o que a gente vai fazer? Vamos rechear no meio, né, gente? Ó, encaixei direitinho. É mais ou menos direitinho, né? Mas foi feito com muito carinho. Aí agora eu vou pegar... Você pode pegar leite e ovo maltine e misturar. Igual a gente faz um Nescauzinho. E aí você pega e molha o seu bolinho, né? Mas ele vai ficar bem úmido, né? Você vai molhar, ele vai ficar bem úmido já. Mas uma proposta diferente. Eu quero uma coisa mais sequinha. Foi uma escolha minha, tá? Aí eu, porque o brigadeiro já tava mais molinho. Aí eu danei brigadeiro aí no meio. Eu queria... Gente, eu acho que se vocês colocassem um saco de confeiteiro, assim, um brigadeiro mais duro, uma ganache, alguma coisa assim, ia ficar muito legal também. Aí a gente vai tampar, mas eu fiz assim, foi super improvisado. Talvez eu vá gourmetizando esse bolinho aí depois, hein? E aí agora é só colocar mais recheinho por cima, né? A tola de recheio, viu, gente? É, eu coloquei... Eu achei que ele ficou muito alto. Aí acaba que a capinha fica grudando no brigadeiro. Então, aí fiquem atentas a isso, se isso for incomodar vocês, tá bom? Aí eu coloquei brigadeiro, eu queria uma coisa meio... Não queria, tipo, padrãozinho, é, tipo, tudo certinho, nananã. Queria uma coisa meio que caindo pros lados, como se o chocolate estivesse derretendo. Mas não sei se eu tive muito sucesso, não. E agora o pulo do gato. Ó, a mágica. O granuladinho que sobra. O crocantezinho que sobra onde eu coloquei. Eu falei pra vocês que ia ser sucesso esse bolo. Olha isso. Vamos conferir. Aí agora é só a gente conferir todos os lados, ver se tá tudo certinho. E fechar, né, direitinho. E seu bolinho tá pronto pra ser vendido. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esquece de clicar no gostei, de compartilhar aqui, de espalhar pra geral. Isso, galera. Um super beijo, até o próximo vídeo, tchau!